Já tô vendo que tem gente no clima de Natal aqui na nossa casa, hein, Tomatina? Cara, olha só, Florencio. Olha só isso aqui. Natal tá chegando, tem que se caracterizar. Cadê a roupa de Natal de vocês? A roupa de Natal eu mandei fazer já. Eu tenho roupa de Natal, sabia, gente? É de Mamãe Noela. Vocês vão não perdem por esperar a minha surpresinha que eu vou ter pra vocês. É sério, Tomatina? Uhum. Olha, eu acho que a minha de Papai Noel vai ser a melhor. Vai sério? Colocar a barbinha? Não, a barba não, porque eu sou velho, né? Mas eu vou colocar toquinha. O Vidote vai pintar o cabelo de branco, ele vai ficar velhinho. Tem que colocar a barbinha branca. Barbinha não, branca, eu não vou colocar a barbinha branca, não. A barriga nem precisa, Vidote, porque já, eu acho que já tá bem grandinha, já pra aparecer o Papai Noel. É verdade nada, moleque. Ó, é o seguinte, galerinha, vamos fazer um desafio pro pessoal de casa, porque como tá chegando o Natal, vocês têm que pelo menos uma vez nesse ano conseguir fazer esse desafio. Quem que eu tenho que fazer, Vidote, pra ele? E quem conseguiu de novo, tenta de novo, porque quanto mais você conseguir, mais chance você tem de ser o mais rápido do YouTube. É verdade, então eu vou fazer o desafio pra eles, pessoal. Presta atenção porque o desafio ele é bem legal e vocês têm que fazer pra vocês poderem participar, tá bom? Olha só, primeiro se inscreve nos nossos canais, todo mundo aqui que tá na box do canal, todo mundo que participa dos vídeos, se inscreve pra vocês não perderem nenhum vídeo que sai aqui, porque tem muita novidade saindo todo dia pra vocês. Já deixa seu like pra gente saber que vocês estão gostando do vídeo, não se esquece de compartilhar o vídeo com seus amigos e de ativar o sininho de notificação. Pra vocês receberem notificação de todos os vídeos que quando saírem aqui no canal, isso galera. Isso mesmo, Gamatina. Tudo isso em apenas 3 segundos. Nossa, só 3 segundos? Conta aí, Florencio. Conta aí, Florencio. Vai. 1, 2, 3. Nessa contagem regressiva do Florencio aqui, quem não conseguiu é lerdo mesmo, viu? 5 segundos. Então é isso, galera. Quem conseguiu, comenta a hashtag conseguir pra gente saber quem é o Flash do YouTube. Mas vocês tinham visto... O Bros? Eu e o Vidote, mas a gente tá enrolando um pouquinho pra casar. Ih, o Bros! Ô, gente, vamos fazer uma brincadeira com o Bros? Ô, Bros. Ah, ele apareceu. Brincadeira. Jogar você, colocar você nos fogos assim, ó, pra você explodir lá em cima. O que vocês estão fazendo aí? Ó, a flor está de Natal já. Ô, Gamatina, você tem muito fogos? Só um pouquinho, você quer um pouco? Dá 5 pra cada um aí. Ah, tá, joguei 15 pra vocês. Ô, Bros, multiplica muitão aí pra nós. Daqui. Multiplica muitão aí. Pra quem que vocês querem? Mas é azul, gente, ó. Não tem problema. Não, eu gosto de azul. Ai, dá outro que eu multipliquei e não dropei. Ei, Bros. Tá, vou te dar só um pouquinho pra ter segurança aqui comigo. Peguei. Aqui. Ele pegou, o Florencio pegou. Ai, fala pra ele multiplicar então. Uhul! Me dá aí, Florencio, mais. Manda aí, Florencio. Pronto! Uhul! Pronto. É o seguinte, vamos brincar de esconde-esconde. Vamos, gente, vai ser bem legal. Então vai, 1, 2, 3 e tá com o Bros, porque ele é o que mais tá lerdo hoje. Não, vai dar tá comigo, vai, deixa que eu como. Tá, quando eu falar, sei lá, pizza, vocês têm que fazer isso aqui pra me achar. Tá, pode ser então, bem. Vai. Vai contar onde que vai ser o ponto. Vou contar aqui na represa aqui, ó. Tá bom, vai. Pode começar. Pode começar. Vou contar até 10. 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, lá vou eu. Ah, eu vi o vidro quebrando, hein? Ah, eu vi um barulho ali na casa. Ah, a Matina. Eita, pizza. Achei. Ah, não. Que eu tinha dado estreito. Não. Agora você vai me ajudar a procurar. Vamos, Braz. Eu vi o Vidote entrando dentro da casa, hein? Eu vi que tem alguém aqui fora pra ver a sua... Vidote, salvo da estreia! Pizza! Eu ajudo. Vai, vamos procurar o Florencio. Ah, ali. Olha lá, na outra casa. Caraca, o Florencio achou que ele ia se esconder lá. Pizza! Aqui o Florencio. Vai, Florencio, vai, corre! Vai que dá tempo! Nossa! Florencio pegou! Pega o Florentino! Ai, gente, que legal! Mas olha, hoje eu não tô ficando muito boa, não. Eu acho que essa correria me deu uma falta de ar. Vai lá descansar, Gamatina, então. Tá bom. Vai lá no quarto descansar, porque agora é a vez do Florencio contar. Vai lá, Florencio. Conta no balão rosa aí. Conta, vai. Vai. É até 20, eu acho. Ah, Vidote, eu já vou me esconder. Eu vou deitar no bercinho das crianças. Conta aí, Florencio.
10, 11, 12, 13, pode ir, vai. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lorei, olha pra trás. Ai, vai ser não, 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 não pode, não pode. Como é que tu supõe em cima? Não pode, não pode. Gente, eu acho que já descansei bastante já. Ai, que é isso? Que foi? Me dá te saludo desse. Eu não vou ficar aqui mais nem que me pague. Tchau. Por quê, gente? Tchau, Matina. Tchau. Tchau, tchau. Ai, eu virei um zumbi. Ah, eu vou ter que morder. Do vampiro, virei um vampiro. Eu vou morder porque eu quero sangue. Não, não morde não. Morde os outros aqui. Olha aqui o Florencio. Florencio. Eu vou morder você, me dá te. Bryce. Yeah! Bryce, ajuda nós, Bryce. Eu vou morder o Vidati, eu vou morder o Florencio. Não! Que é isso, Bryce? O Bryce virou um treco branco, olha lá. Porque, gente, vocês chamaram o médico? Ai, meu Deus, isso daqui é o Bryce. Vocês chamaram um médico de vampiros, por quê, gente? Olha só, gente, eu fiquei sabendo que aqui tem um zumbi ou... Não, uma vampira, o que é pior. E eu vou ter que levar ela pro médico. Não, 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 eu preciso morder meu namorado primeiro. Não, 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 ai, que chulé. Ela tá tentando me morder, gente, socorro. Ai, tá bom, nossa, você é muito bravo. Calma. Claro, zumbis não podem ficar soltos assim, eu sou um zumbi de médico. Eu não sou zumbi, eu sou vampira. Meu Deus vampira. Do céu, esse povo não sabe o que ele é, eles... Vamos. Calma, eu tô indo, eu só preciso encontrar aquele. Vou dar uma brochada na orelha dela. Ai, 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 ô louquinho da cabeça. Eu vou colocar fogo no teu pé pra você voar. Sabe, ô médico, olha, espera 5 minutos que eu já venho. Tá bom. Ele aceitou. Agora, Vidote, você já era. Não, não. Não. Por favor, olha, deixa eu dar uma mordidinha, não. Por favor. Não. Ai, Vidote. Não. Ai, mas por que, que vocês chamaram os médicos? Eu sei, já vou resolver isso aqui já, peraí. Quer ver que o Florencio vai? Ai, não, ele já vai arrumar alguma coisa pra me destruir. Ai, caraca. Ainda bem que eu renasço, porque eu sou vampira e vampira. Ai, eu já tô aqui já, Florencio. Tá, gente, já que vocês não querem ficar perto de mim, eu vou ter que me render ao médico. É, vai pro médico pra tratar o cego, Matinho, pra você ser humano normal. Eu não sei porque eu fiquei assim. É, sei lá também. Ai, o médico, tudo leva bem, ela. Médico, pode cuidar de mim, eu sei que eu não tô bom. Ai, boa. Médico, não brefa agora, não. Ô, médico! Ei, o médico tá aqui. Ele dorme em pé. Leva ela, médico. Médico, já tô pronta. Vou aceitar a cura, vai. Porque eu não sei por que eu virei vampira aí, que eu sinto vontade de comer muito. Vem cá. A pizza ali embaixo. Primeiramente, fazer um raio-x com você. Só que eu não posso fazer ali, ó. Tá. A gente tem que fazer... Ai, tem uma pizza aqui. Pode ser aqui no meio, ó. Hã? Pode ser aqui no meio, ó. Tu põe aqui. O raio-x. Calma aí, cadê você? Ah, é. Vamos botar aqui, então. Ó, botar aqui... Aqui. Tá. E agora? Ai, eita, quebrei a mesa do médico. Que sou eu. Que sou eu. Tá, médico, vai, pode pôr. Aqui. Vê se tem alguma coisa errada comigo. Eu acho que eu tô boa, né? Não sei não, tá. Se tem alguma deixa coisa eu ligar. Errada. E agora eu sou namorado, deixa eu chutar ali um pouco pra ai, frente. Ai, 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 ai! E agora eu vou ver se tem alguma coisa errada com você. Vem cá. Vem cá, médico! Isso aqui não é médico, não! Florencio, me dá aquela arma, dá aí. Aqui, pode pegar. Agora esse médico vai ver, corre, gente. Ele tentou me beijar, aí eu peguei e mordi ele, gente. Ele foi embora, caraca. Ele é bem rápido. Ele também é vampiro? Ele é vampiro igual. Corre, Gabatina, então. Ai, eu não, me dá de brilho, não, por favor. Ai. Ainda bem que eu renasço, ainda bem que eu renasço. Ah, eu não acredito nisso. Eu fui, olha só, eu tô muito nervoso. Eu vou jogar essa bazuca na tua cabeça. Eu não quero mais conversar com ninguém. Eu vou embora pra minha casa e vou ficar triste e emburrado. Ah, isso, Bonigueva, então você não deixar eu te morder. O médico deixou rapidinho. É, morder, né? Eu se queria morder o pé, qualquer coisa. Agora ele queria morder a boca dele, né? Ah, mas tem o que, Vidote? Às vezes a gente tem que aproveitar a situação, né? Ah, situação. Tô brincando.
isso. Foi corneado! Olha, galera, comenta aí se vocês gostaram do vídeo, porque eu não gostei nada disso. É então, isso aí, deixa o seu like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, manda o canal pra todos os seus amiguinhos. Até o próximo vídeo. Falou e tchau! Tchau!